destino e sem medo da morte. Simplesmente dar eu vi o que dirá meu coração. Eu sempre fui um cara de sorte e tudo que eu conquistei foi com o suor do meu trabalho. Eu nunca desisti, não me curvei, não me entreguei, não me deixei levar dessa corrente que prende pelos pés. Eu arrebentei com os dentes, não me entreguei. Eu vim lutar, não vou deixar que alguém conquiste uma ilusão. Eu não vou deixar. Abafadão dele ontem, é o doido aí, ó. Botou o abafadão dele ontem, segundo ele, o barulho tava muito alto. Quando
quando ele levanta de manhã, deixa a moto na garagem ligada pra esquentar um pouco, com os vizinhos tava se sentindo incomodado. E antes que alguém falasse alguma coisa com ele, ele voltou com o abafador. Pra evitar de vizinho falar alguma coisa. Uma serra para descer aqui. E Serra de Bom Jesus. Vocês veem como o Guaçuí fica um nível bem mais alto. Até mais tarde. Vai descendo para cá, Calçado, Bom Jesus, só vai descendo. Com relação ao nível do mar, o Guaçuí já está bem mais alto que as cidades do sul aqui. Também o norte do Rio, né? Praticamente aqui Bom Jesus é divisa com o estado do Rio de Janeiro. Tem Bom Jesus do Norte, que é Espírito Santo. Que é este daqui. Atravessou a ponte. É Bom Jesus do Itapuã. Já é estado do Rio. Vemos uma tocada bacana aqui, tranquilo. 80 por hora praticamente. Sem correria. Curtindo mesmo a viagem. Nessa tocada que você aproveita bem mais, risco bem menor. E o seu bolso agradece. Você deixa a moto mais econômica. E pesa. Ainda mais a gasolina, o preço que tá. O posto que eu abasteço em Guaçuí tá R$4,76 a comum. É aditivado, 4,86. Foda. E chegamos aí, Bom Jesus do Norte. É assim que estiver chegando aí. A BH, próxima área do evento. Faça aí um outro vídeo. Parece que não ficar muito longo. Valeu e aquele abraço.